Só te amor até. Vem aqui. Coloca a mão na cabeça, afasta os pés. Por que você faz isso, cara? Eu ia mudar ela agora, mas não acabou de mudar. Vira de frente aqui. Senta aí. Estica o pé lá na frente. Estica o pé. Como? Assim? Isso. Entrelaça agora. As duas? Pode abaixar a mão aí. Quantos anos você tem? 18. O que que você faz isso, cara? Não ia andar. A cordeira não ia andar. É roubada, né? Não, não. Tá no seu nome? Tá no seu nome? Tá corrigindo o bolso, habilitação? Hã? Tá com alguma coisa no bolso, habilitação, nada? Você é habilitado? Sou. Mas não anda com nada, cara. Não tem nada na cabeça. Eu tava na parte de baixo, na rota, entrando aqui agora, e o motor não tá me respondendo, eu fui ver se tava bem. Eu não ia nem vim com a moto. Suporte? Você fez pra fazer isso aqui mesmo? Não, eu já comprei assim. Você traga a moto, zoa aí e vai andar na avenida ainda. Não, então, eu fiz uma notícia assim, sabe, mas eu tava com problema, não respondeu. Não sei por quê. Você manda essa moto? Tá mandando 10 anos, transferindo. O que você comprou? É? O que você comprou? Eu comprei ano passado. Ano passado? É, era transferida. Foi mês. O que você faz aí com a placa? Não, vem assim já da dona. Então, mano. Não, vem assim. Eu tirei só o escapamento, mas não andei. E o retrovisor, aconteceu? Hã? O que aconteceu? Eu tirei, tinha quebrado. Escapamento. Escapamento. Acabou de baixo, um carro batendo em mim no cruzamento. Você é azarado, hein? É por mim. Não. Oi? Vou levantar aí. Tudo bom? Tá. Não, vai ser guinchado aí. Só aguardar aí, né? Eu vou te dar um papel aí. Depois você tira ela. Olha o jeito que você sai da moto, cara. Vamos, mano. Coloca o escapamento. Sem retrovisor. Olha a placa. Agora vai andar assim, ó. Acabou mesmo, ó. Não, mas não pode dar trabalho pra nós, né? Não pode dar trabalho pra nós, né? Sem escapamento, placa pro Águia V, sem retrovisor, documento atrasado. É o kit guincho. Já tá subindo no guincho aqui. Cada um, né? Que me aparece, haja paciência. RPM3 na área, estamos aqui na Avenida Armando Panuzzi, Sorocaba, Pereira Lenda ali na minha frente, senta tudo e a todos, já mandou um joinha de boa tarde, e Deus abençoe mais um turno de serviço, hein? Seja tranquilo, seja na paz, vamos pra cima. E agora, fique com o momento, vale a pena ver de novo. Aqui no canal do Cabo Cordeiro. Toca aí. Toca a mão.
mão no capacete e fica parado. Coloca a mão no capacete e fica parado. Beleza. Só fica parado. Fica parado aí. Não é pra se mexer. Entendeu? Fica parado aí. Posso falar pra mim? Fica parado aí. Menos conversa. Bom, RT, viu? E a pé? Encerrar o Charlie 5 aí, patrulhamento por toda a via, nada com sua fábrica, sério? QSL, RPM, TKS, 18 horas e... O que, que é essa moto sem chave, bacana? É porque foi roubado, porque eu tive que encontrar minha moto jogada no mato, sim. Ai, ai, ai. Foi numa quarta-feira de madrugada, mandaram foto da moto e eu achei a moto. Vira por perto, cara. Quando que levaram ela? Foi quarta-feira de madrugada, eu ainda trombei uma viatura, senhor. Daí eu parei pra viatura. Levaram aonde? Que levaram? O anel 4, tá aqui, senhor. Quando ela? Acabei deixando, senhor. Acabei de voltar, achei no jogado do mato. Aonde que tava? Próximo painel da revista. Vai, senta aqui pra nós ver aí se é verdade essa história. Sim, vai. Senhor. Segue o documento dela aí. Aqui, ó. Cadê seu RG? Habilitação? Habilitação. Tire do plástico aí. Consulta? Placa e Romeo Gol. Placa? Eco. Eco Alfa 9001. Uma Honda CG 125 cinza de Sorocaba, furto e roubo na Protesp Anil, pelo JPM. Essa moto tem um furto 19/3/2020 pela Nelson Juliano, no Júlio de Mesquita. A princípio, o proprietário localizou a moto e foi abordado pelo Antônio Piantori. Vamos verificar melhor aqui, já volto com o senhor. É sério. E a eu chave dela, cadê? Não tem, senhor. Então, pode ver que você não quebrou. Não, a chave dela você, tá na minha casa. Eu tenho a chave do tanque e a chave do painel. A do painel então, foi trocada. Então, o que você vai fazer? Você tem telefone aí? Mas tá sem bateria. Tá ligado? Pede o telefone lá pro pessoal lá, liga pro seu pai lá, tá? Seu pai? Tá vendo a delegacia, né, mãe? Tem que trazer a chave pra confirmar que a moto é sua. Não, não. Tomara que liga, senhor. Carrega na moto aqui, ó. Tá o carregador aí? Coloca aqui, ó. Com licença. Vou trazer a chave e libero você, beleza? Ok, senhor. A princípio é você mesmo. Ok. Foi você que ligou lá na polícia ou não? Foi, fui eu. Eu fiz de 19 anos domingo agora. Tranquilo, tranquilo. Que bom então que você achou. Eu vi você passando sem retrovisor ali, foi a primeira coisa que eu pensei, roubada aquela moto. É, porque até o escapamento lá eles quebraram lá, pode ver que tá estourado lá. Opa, cortaram. Pode deixar na rua, né? É, eu deixei na frente da casa lá. Hoje em dia, garotada, leva. Essa é aquela daqui? Essa é do Milão e essa do tanque, a menorzinha. 418 é seu. E tem som alto que é fechado, apagado. Ela é o que? Sua? Sua mãe? Hã? Ela é sua mãe? Minha mãe. Senhora? A senhora é a mãe dele? Tá com o documento aí? Documento meu? É. Vai liberar, vai melhor a tira do sistema aqui, tá bom? Fica postando. Cortado aí.
Certinho então, pessoal. Liberado, hein? Obrigado, gente. Vai lá, boa sorte. Tá certo? Obrigado. Vai lá, vamos com Deus. Finalizando o vídeo de hoje, deu para perceber por que que temos que ter cautela em toda a abordagem, pois esta constava como furtada, porém o dono havia acabado de recuperar e a polícia ainda não sabia. Por isso temos que ter cautela em todas as abordagens policiais. Moto foi devolvida ao dono, tiramos ela do sistema e vida que segue.